na boa, quem fala que é o Igor. Hoje eu tô aqui na Expo Latam. Vem comigo que eu te mostro tudo. Vem! E agora eu tô aqui com o Brito. Oi, Brito, tudo bem? Oi, Igor, tudo bom? Prazer estar com você. Obrigado por visitar o nosso stand. Fala um pouquinho pra gente sobre a marca, sobre todos esses brinquedos que vocês fazem. Igor, a gente se diverte fazendo esses brinquedos. A gente faz brinquedos que as marcas nos encomendam para todas as licenças. A gente recebe desafio do tipo ativar uma licença Disney, ativar uma licença Warner, através daquilo que a gente soube fazer durante os 20 anos que a gente tem no Brasil, que é construir essa magia em forma de produto. Cada produto tem uma história, tem um time, tem uma equipe e um propósito diferente. E tem um brinquedo que vocês mais apostam, que vocês mais gostam? Olha, normalmente quando o brinquedo é o 3D do personagem, é uma febre. As crianças adoram ganhar as miniaturas, adoram. Adoram colecionar, adoram brincar. Então, normalmente, as miniaturas são os nossos maiores best-sellers. E você pode mostrar um pra gente? Por exemplo, do Transformers, né? As miniaturas dos Batmóveis. Olha, esses aí eu tenho. É, as miniaturas do Ben 10. Né? Do Bob Esponja. Né? Enfim, esses são os brinquedos que normalmente fazem muito sucesso. Depois vem os copos tematizados. Todo mundo adora receber um copo tematizado. Tipo o Looney Tunes, tipo do Chaves, né? Tipo do Angry Birds. Né? É, olha. Os copos tematizados são uma febre também. Muito obrigado, Pedro. Obrigado você, Igor. Se divirta aí nessa feira maravilhosa. Vem!